Olá, galerinha do YouTube. Hoje está eu aqui e minha prima Marielle, de 8 anos, para fazer um vídeo. Nós vamos fazer sobre uma fogueira. A gente vai precisar de um binga e terra. A gente vai fazer tipo assim, ó. Faz tipo isso daqui, faz um buraquinho aqui. Segura aqui fazendo. A gente precisa de papelão. Então, a gente vai ter que pedir pra minha tia que segurar. Segura aqui, tia, fazer por favor. Direção nossa. Aquela pessoa, ele vai para o quarto chateado, sem jantar. A mulher olha para o marido e pensa: não, ele não tem razão. Vai acabar com o Noite.